Sempre um primeiro. Ah, pois. Pois é, como é que um primeiro acha esse lugar? É incrível. Eu não vou, eu li uma história, mas não sei qual era a gruta. Tipo, um gajo também assim a passear, assim nos arbustos, pega numa pedra e faz assim naquela brincadeira. Com um arbusto. Era um gajo não ouviu a pedra, ou seja, bater no arbusto e não. Um buracão. Não ouviu, até era descobrir uma gruta. Uma gruta. Hã? José se descobre. Então vá. É cobra. É cobra. Cobra, é lá. Cobra. É cobra. A abertura de uma das. Uma das. Não sei se foi a primeira, se não sei qual foi. Daquelas grutas da Serra da Aire. Ah, sim. Foi uma cabra que foi para um sítio e desapareceu. Deixa chamar a cabra, foi lá ver, era um buraco, pronto. Um buraco estava em cima. Aí estamos nós. Thank you.
Como é que isto é pior? Tudo vai sobre lá. Pronto.